E aí, gente, tudo bom? Aqui é a Monize e no vídeo de hoje eu fui convidada pela loja Zafo. Então é um site que vende para todos os lugares do mundo. Ela tem roupa, acessórios, tem muitas coisas. Então eles me deram uma certa quantia para eu gastar nessa loja. Então eu vou fazer umas comprinhas e depois eu mostro para vocês o que eu recebi em casa. Uma coisa que eu gostei é que o site tem em português, então eu sei que as minhas seguidoras vão gostar disso. Tem bastante acessório e uma coisa que eu tô querendo comprar agora, que eu vi bastante no Instagram, é óculos pequenininho. Eles têm bastante e tá muito baratinho, ó, R$24, R$17, R$30, gostei, tem cinto, vamos ver o que mais tem, tem coisa de esporte, tem biquíni, então com o verão aí, gente, tem biquíni também, e tudo é um preço legal. O que eu tenho a dizer sobre esses sites? Eu acho sites que você pode sim economizar dinheiro, só que demora um pouquinho pra chegar em casa. Então reserva aí um mês de antecedência pra fazer essas comprinhas, se você vai precisar usar numa data próxima. Então essa é a minha dica. Então tá, gente, eu vou fazer as minhas comprinhas e quando chegar em casa eu mostro tudinho pra vocês. Então segue o vídeo. E aí, gente, tudo bom? Cheguei em casa e tinha uma encomenda pra mim, que é da loja Zafo. E a minha irmã já tinha comprado algumas lojinhas da China, mas eu nunca tinha feito um vídeo aqui mostrando comprinhas pra vocês. Então, a primeira coisa que eu vi quando eu olhei no site, eu falei, quero esse óculos Tumblr pra eu levar na minha viagem. Então, gente, chegou o pacote, mas eu vou confessar pra vocês que eu abri, mas eu não vi tudo, eu só fui ver um óculos, que foi esse aqui. Fala sério, gente, a última moda é usar óculos pequenininho, retrô. E esse óculos aqui eu paguei muito barato. E ele tem uma qualidade boa, porque eu juro que tava esperando ser algo péssimo, mas é ótimo. Eu não lembro das coisas que eu comprei nessa loja, então eu vou deixar pra ser uma surpresa aqui pra vocês também. É uma legging preta com essa linha vermelha que tá super na moda. A próxima coisa foi essa blusa. O material é bem macio e é uma blusinha ombro a ombro. É um conjuntinho, mas eu acho que veio um pouco grande. É um top com um shortinho. Eu achei do material ótimo, não tá mal feito. Nunca não estou com fome. Essa blusa aqui é a minha cara, me representa. Ah, eu comprei pra academia, gente. Comprei um top. E ele vem com um bojinho. Mas eu acho que ele também é um pouco grande pra mim, porque eu não sou uma paniquete peituda. Então, a parte que eu mais queria ver. Os óculos. Eu comprei esse estilo, mas eu não sei se eu gostei tanto do meu rosto. Ele ficou muito pequeno. Mas o outro eu gostei, esse aqui. Gente, esses óculos são bem parecidos com aquela marca que as blogueiras ficam patrocinando. Mas em vez de custar R$100, ele custa menos de $5. E a qualidade é boa. E esse eu gostei. Esse aqui eu tô, tipo, muito milionária. Eu achei... Essa loja com os produtos tem muita qualidade, porque eu já comprei bastante de lojas da China. Só tem que tomar cuidado com as medidas. Eu não me medi pra comprar certo, mas eu acho que quando você for comprar online, você tem que medir o seu corpo pra comprar tudo e servir certinho. Então é isso, gente. Se você gostou, não esqueça de curtir e comenta aqui embaixo qual item você mais gostou da loja. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Beijos!